Tá? Eu vou marcar com ele e te aviso, tá bom? Ah, tá bom, mãe. Eu não quero falar contigo, não. Ai, quase adulta. Filha. Oi, mãe. A gente precisa ter uma conversa séria. Tá, quer te Não, olha pra mim. É sério, tá te falando. Tá bom, mãe. Você pode falar, mas você tá falando. Senta direito, vai. Ai, que palhaçada, mãe. Você não tem que sentar direito. Você é uma mocinha, filha. Ah, tá, aqui. Filha, você já é uma adolescente evoluída, né? Adolescente evoluída? Peraí, né, mãe? Já sou, tipo, uma adulta, né? Tá bom, vamos lá. O negócio é o seguinte. Não é assim que vocês adolescentes falam. O negócio é o seguinte. Não, mas tá, tá. Conheci um cara e a gente tá se dando bem e eu quero que você conheça ele, porque não vou ficar sozinha pra sempre, né? Peraí, você tá dizendo que você tá querendo ficar com outra pessoa? Não é ficar com outra pessoa, filha. Seu pai morreu já tem muito tempo e... Não, mas isso não é justificativa, mãe. Cara, filha... Isso não é justificativa, porque ele morreu e você vai arranjar outro? Não. Aí você vai abandonar tudo que você teve com ele, vai não, me abandonar não, pra pelo contrário, outro. Não é abandonar tudo que eu tive com ele, não. O que eu tive com ele foi especial e ponto. Mas, infelizmente, ele morreu e eu não vou ficar sozinha pra sempre, é isso que eu tô te dizendo. E eu conheci um cara que é super maneiro e não, a gente... Não, concordo. Não, não tem questão de você... Você não sabe se ele é maneiro ou não, você não sabe o que você tá falando, você não conhece ele. Eu tô conhecendo ele e tô gostando dele. Ele é maneiro sim, uma pessoa, tipo, de uma boa índole. Ele é super tranquilo e eu quero que você conheça ele, é isso que eu tô te falando. Não quero. Não quer? Não, não tem quero. Questão de não querer, não. Ninguém vai ocupar o lugar do meu pai. Nunca! Nunca, isso é verdade. Você ninguém... tá querendo ocupar o lugar do meu não, pai. Não, eu não tô querendo ocupar o lugar do seu pai. Ai, mãe, contrário. Já chega, sério. Não, tô já com chega, raiva sério, de você. Não, não, tô com raiva não, de você. Filho, olha só, você já não é uma quase adulta? A gente tá se conhecendo. E o próximo passo é que eu quero que ele te conheça. Porque não tem como eu namorar com uma pessoa sem ele te conhecer. É isso, tá? Eu vou marcar com ele e te aviso, tá bom? Ai, tá bom, mãe. Eu não quero falar contigo, não. Ai, quase adulta. Filha, meu amor, hoje à noite a gente vai se encontrar no shopping que você vai conhecer meu namorado, tá? Você já entendeu, né, que eu não quero conhecer ele. Não, entendeu, entendi, mas você vai, tá? E vai de coração e mente aberta, que ele é um cara maneiríssimo. E vocês vão se dar bem, sério. Eu sou obrigada a fazer só porque eu moro na sua casa? Não, filha, não é obrigada a fazer. Eu tô te falando que eu conheci um cara e... Daqui a pouco ele vai começar a frequentar aqui em casa, nem não. De escolha, né, mãe? Isso que é chato. Tá bom, filha. Respira e vai no shopping. Você pode escolher o que você quer comer. Tá bom? Você gostou, né? Eu não tenho opção, né? Filha, tô saindo que preciso resolver umas coisas e a gente se encontra mais tarde no shopping, tá? Beijo, tchau. Mamãe te ama, tá? Tá. Também te amo. Tô bolada contigo, mas relaxa também te amo. Relaxa esse coração, filha. Beijo. Tchau. Descendo, ele ficar aqui esperando. Oi, moça. Oi. Tudo bem? Tudo. Dá licença, tá sentando aqui assim, tá? Tomei toda essa liberdade, que eu vi que você tava um pouco pra baixo, meio triste. Talvez alegre um pouco o seu dia, te trouxe um milkshake de ovo maltine. Nossa, eu adoro esse. Tu gosta? Me conhece? Não, né? Não, não te conheço, não. É que eu tava olhando as lojas ali e... Eu notei que tu tava aqui pensativa, tu tava bem triste, se deitando aqui na mesa.
que houve? É que eu tô meio, assim, chateada por uma situação que tá acontecendo na minha família, sabe? Assim, eu e minha mãe, que só minha mãe que é minha família, só que ela quer incluir mais um membro na família, quer botar um pai pra, basicamente, ocupar o lugar do meu pai, que faleceu. Poxa. Ah, não tem tantos anos atrás, assim. E ela tá querendo ocupar o lugar dele. E eu não acho isso certo. Não acho que ela tem que sair botando outra pessoa na nossa família assim. E assim, sabe? É falta de respeito, não é, não? Você tem toda a razão. Inclusive, eu já passei por isso, né? Com meu pai. Só que também tem outro lado. A gente sabe que a vida caminha pra frente, então não tem o porquê de não extravar isso, de não entrar alguém na nossa vida. Uma pessoa nova, sabe, que às vezes pode somar, pode agregar pra gente, pra nossa família. Acredito que você vai entender com o tempo isso e ser favorável pra felicidade dela, sabe? Assim, tá, pode até ser. Não sei se ela talvez um pouco de egoísmo meu, mas é porque realmente eu não consigo imaginar outra pessoa nas nossas vidas, sabe? Minha mãe é tudo pra mim, é tudo que me sobrou e eu sou tudo pra ela. Eu não consigo imaginar outra pessoa entrando ali, ocupando aquele espaço, esse vazio que a gente já preencheu sozinha uma com a outra, sabe? Sim. Eu não sei, eu não consigo só imaginar, só isso. Bom, é simplesmente assim, a felicidade da sua mãe é a sua também. Você concorda comigo? Sim. Então, eu diria pra você aceitar dessa forma, porque ela estando feliz, ela vai te passar isso como um conjunto, sabe? Eu sei que você deve ser muito apegada a ela, acaba tendo aquele lance dos ciúmes, né, com outra pessoa entrar na vida de vocês. Mas isso vai passar. Ai, é muito difícil, mas eu acho que vou tentar. Eu acho, assim, você abriu um pouquinho minha mente. Ah, que bom. Eu vou tentar dar uma chance. Mas de olho nele. Bom, mas é isso. Eu tenho um compromisso agora. Eu vou encontrar minha namorada ali. E espero que dê tudo certo pra ti, tá? Tudo bem. Obrigada, tá? Pelos conselhos. Me ajudou bastante. Imagina. Fique bem. Espero te encontrar novamente. Tchau. Muito bem, muito feliz. Ah, obrigada. Você conhece o Bruno. Caraca! Oi! Eu acabei de conhecer ele. Sério? Sim. Ah, que coincidência. Pois é, esse é o Bruno, filho, meu namorado. E aí, o que a gente vai comer? Pode ser um hambúrguer? Caraca, tu acertou em cheio. Olha, mãe. Só.